No vídeo de hoje eu quero te dar um dos maiores motivos para você não comprar o Fórmula Negócio Online. Fica ligado. Fala vencedores! Beleza? Ricardo Alckmin aqui. É aquele cara dos bônus mais loucos e mais insanos da internet. E no vídeo de hoje eu quero falar para você sobre algo que muitas pessoas me perguntam que é, Ricardo, o curso Fórmula Negócio Online ainda vale a pena? Tá funcionando ainda? E eu quero tirar todas as suas dúvidas porque é o seguinte, cara, uma coisa muito ruim aqui na internet é você começar algo sem uma clareza do que, que você está comprando, você não sabe se o treinamento é para você, se não é para você. Eu vejo muitas pessoas que compram um treinamento e depois ficam frustradas com isso, acabam pedindo reembolso. Poxa, eu não quero que seja o seu caso, tá? Eu quero que você tenha muita clareza do passo que você vai dar agora, se você vai comprar ou não, enfim. embora que eu quero te dar motivos para não comprar primeiro, tá? Primeiro motivo para não comprar. Excesso de informação. Vamos aqui que eu quero abrir o treinamento com você. O treinamento tem mais de 35 módulos e 250 aulas, como você está vendo aqui na tela. Então, ó, tem 35 módulos, como você está vendo aqui, e muita aula mais de 250 aulas aqui. Tem módulo que tem mais de 40 aulas. Fala sobre tudo o treinamento, tá? Fala sobre Google Ads, Facebook Ads, fala sobre Instagram para afiliados, YouTube para afiliados, mini site. Como montar um blog, tem muita estratégia aqui dentro e isso pode acabar paralisando você. E assim, paralisa muitas pessoas, na verdade. Tem gente que começa o treinamento, vê um tanto de informação e fala: "Poxa, o treinamento realmente não é para mim". Foi o meu caso? Não, não foi o meu caso. Eu só tô sendo sincero aqui com você, tá? Tô te mostrando aqui o treinamento por dentro. Para mim foi muito legal ter esse tanto de informação aqui, porque eu tive a consciência de fazer parte por parte. Eu não peguei tudo de uma vez. Eu sempre ia estudando e aplicando que é a técnica do caiaque você estuda aplica estuda e aplica e aí eu fui tendo os meus resultados vou te mostrar daqui a pouquinho também meus resultados aqui na internet uma outra coisa que eu vejo algumas pessoas reclamando é sobre o suporte e cara o suporte realmente é um pouco deficiente não vou falar deficiente cara tem suporte tá toda vez que você deixar uma dúvida ali isso é muito raro eles não te responderem já aconteceu comigo isso eu sempre tenho as respostas porém o que eu tenho que deixar claro para você é que as respostas elas são meio que vagas por exemplo ah, eu tô com uma dúvida aqui na instalação de um plugin tal. Aí ele vai falar assim para você: olha, é, tenta resolver dessa forma aqui, ou se não resolver, vai lá no módulo tal. Aí você tem que estudar todo o módulo de novo. Se tivesse uma ajuda mais personalizada, você não perderia tempo com um monte de coisa, entendeu? Porque eu entendo que no começo a gente precisa de alguém para estar do nosso lado e por isso eu preparei alguns presentes para você, tá? Fica comigo nesse vídeo que você vai gostar muito do presente que eu vou te dar no final dele. Se liga. Outra coisa que... Ah, presta muita atenção nisso aqui porque tem muita gente que compra enganado, tá? As pessoas perguntam, dá para fazer só com o celular? E eu vejo muita gente falando que dá. E eu vou falar para você, eu não conheço... Você pode escrever aqui no comentário se você conhecer, tá? Às vezes eu tô enganado. Eu não conheço nenhum top afiliado que trabalha somente com um celular. Eu não conheço. Não dá para você ganhar acima dos 10 mil reais por mês só com um celular. Pelo menos não na minha cabeça. Se você conhece alguém que faz isso, deixa um comentário aqui embaixo que eu quero conversar com essa pessoa. Então, se você tem só um celular para começar eu não indico que você comece aqui por esse treinamento, tá? Não indico de jeito nenhum. E esses aqui nem são os maiores motivos para você não comprar o treinamento, tá? Na verdade, na minha opinião, tem um outro motivo que são bem, que ele, que ele sozinho é bem maior do que esses três aqui, e eu quero te falar ele mais pra frente aqui no vídeo. Antes eu só preciso falar pra você que eu demorei mais ou menos um ano pra ter resultados aqui na internet. E por que que eu demorei tanto? Porque eu ficava tipo com uma estratégiazinha, sabe? Querendo o pulo do gato. Eu, na verdade, me venderam um peixe assim na internet de que eu ia entrar na internet e que, tipo, eu ia fazer um anúncio no Facebook e esse anúncio Anúncio nunca mais eu ia precisar mexer nele. Tipo, ia só colocar dinheiro lá e ele botava 100 e ele me dava mil. Botava 100 e ele botava mil. Tipo, não, só, não é assim que as coisas funcionam. Aqui na internet a gente tem que estar tá sempre se atualizando. É uma coisa que eu quero que você tenha na sua cabeça. Se você não tá em progressão, você tá em regressão. Não existe aquele ponto onde você fica acomodado e os resultados só acontecendo, tá? Exatamente por isso que eu demorei muito a ter resultado, porque eu acreditava nesse tipo de estratégia. E foi exatamente por esse motivo que eu falei: não, cara, eu entendi que a trabalhar na internet, eu preciso realmente ter um negócio, criar uma Estrutura de negócio foi quando eu comecei a pesquisar sobre os treinamentos. Foi aí que eu encontrei o Fórmula Negócio Online. E por que, que eu decidi comprar o Fórmula Negócio Online? Porque eu vi que os maiores top afiliados do Brasil hoje eram ex-alunos do Fórmula. Luana Franco, essa, essa pessoa maravilhosa que está aparecendo aqui pô, João Castanheiro, um cara muito top que vende muito aqui como afiliado, Joba, que, cara, sem noção, esse cara aqui é muito top também, e vários outros top afiliados. Ricardo Alckmin, eu aqui que tô apresentando aqui o vídeo para você, também são top afiliados. Já foi até top afiliado do Fórmula Negócio Online também. E eu percebi que os maiores afiliados, que ganhavam muito dinheiro aqui na internet, saíram desse treinamento e eu falei: "Poxa, não é possível que tanta gente esteja saindo desse treinamento e ganhando dinheiro. Por que, que eu vou ser diferente, né? Se eu também tenho duas pernas, dois braços, tenho cabeça, posso pensar e tudo. É só uma questão de adaptação mental mesmo. E aí eu comprei o treinamento e comecei a estudar. E por que que esse treinamento, na minha opinião, valeu a pena pra mim, tá? Eu quero falar para mim, eu, Ricardo Alckmin, sou o dono do canal aqui, eu vencendo o Ricardo Alckmin, quero falar para você por que, que valeu a pena pra mim. Porque em algumas estratégias bem pontuais do treinamento, eu já consegui aumentar o meu faturamento. Por exemplo, aqui, ó. deixa eu abrir aqui com você o módulo 6. Aqui no módulo 6 eu aprendi os pilares do meu negócio online e eu percebi que eu não estava estruturando a base do meu negócio. Eu não estava com uma base bem estruturada, com uma base sólida, e por isso eu tinha que fazer muito esforço para fazer uma venda. A minha esposa até brinca comigo, que ela falava assim: Ué, você. Começou a trabalhar na internet para ter mais tempo e agora tá trabalhando mais. Que parada é essa? Eu, às vezes eu ficava o dia inteiro conversando com uma pessoa para vender um curso. Era horrível isso. Eu não consegui automatizar os processos exatamente por conta dessa minha base estar tá errada. O outro módulo assim, que me ajudou muito aqui foi o módulo 9. Esse módulo aqui, ó. Módulo 9. Nesse módulo aqui, eu aprendi duas estratégias que viraram o meu jogo do dia para noite. Cara, eu até chorei nesse dia. É a estratégia do produto raiz e a estratégia dos bônus. Antigamente eu promovia tipo vários produtos que brigavam entre si e deixava a minha audiência confusa e aí as pessoas acabavam não comprando. Foi quando eu decidi focar em vender só um treinamento e aí as coisas começaram a funcionar. Então, em cada projeto que eu tenho aqui na internet, eu vendo somente um treinamento, aquele que eu mais confio, aquele que eu fiz que eu vi que eu tenho mais resultados, tá bom? Então isso me ajudou bastante. Um outro módulo aqui que foi bem importante assim para mudar a minha cabeça foi essa pesquisa e validação de mercado, porque no começo eu escolhi tipo uns, uns nichos meio nada a ver, assim, eu no cara não conseguia ter resultado. Porque eu estava nos nichos muito, muito pequenininho assim e não conseguia vender. Esse é um grande erro dos afiliados, aliás. Às vezes não sabe escolher o nicho e acaba não, não vendendo por conta disso. E assim, ó, graças ao treinamento, eu tenho muitos resultados aqui na internet. Eu quero entrar com vocês aqui agora na minha conta da Hotmart e mostrar para vocês o saldo total da minha conta, que é R$4.605,34. E eu tenho disponível aqui 560 para saque. Porém, eu quero te mostrar os históricos de saques, saques que eu já fiz aqui na plataforma, tá? Então eu vou abrir aqui para você e a gente vê aqui, ó, no dia 21 do 4 é um saque de 1.700, no dia 14 do 4 um saque de 1. 1.069, no dia 8 do 4 um saque de 625, no dia 3 do 4 um saque de 2.551. Aí no mês 3, mais três saques aqui, dois, um de 79 dólares e dois de um de quase quatro mil reais e outro de R$ mil reais. Então você vê que são saques altos. Cara, para mim eu... São saques altos, assim, se você comparar com o que eu ganhava como fisioterapeuta, eu vou deixar a foto do meu contra-cheque aí para você. Então, isso é, é surreal. O treinamento realmente me ajudou a montar toda essa estrutura sólida que me possibilitou vender na internet, tá? Mas enfim, Ricardo, para quem é o treinamento, você falou que ia falar sobre um motivo, maior motivo para não comprar, eu vou falar para você. para quem é o treinamento, cara, se você já tentou fazer venda no 1 a 1, tá cansado disso e quer automatizar o processo, quer agora montar uma base, entendeu que o jogo aqui na internet, ele, ele só é jogado se você mantém mesmo monta uma estrutura e faz essa estrutura rodar para você esse, esse treinamento é para você esse treinamento aqui é para quem já tipo já comprou treinamentos que ensina a ficar vendendo no Facebook ficar vendendo em grupo de Facebook ou vendendo somente no Instagram e sabe que isso não são resultados escaláveis você pode pesquisar aí todos os grandes top afiliados Estão em várias, vários pontos do mercado, tem várias pontas onde sai venda de tudo quanto é lado. Trabalhando no Instagram, no e-mail marketing, em blog, no canal no YouTube, anúncio no Google Ads, anúncio no Facebook Ads. E... Mas fica tranquilo que todas essas coisas você vai aprendendo com o tempo, tá? Não, não, não bota coisa na sua cabeça, minhoca na sua cabeça, não. não. Não pira, não, tá? Isso tudo acontece com o tempo. E a principal pessoa que eu acho que deveria fazer esse treinamento é, são aquelas pessoas que ficam rodando feito doida, sabe? Tipo pulando de galho em galho, vendo vídeo no YouTube de um monte de gente ganhando um monte de resultado e só se frustrando porque ainda não tem resultado. Se você quer parar e criar o seu negócio do absoluto zero, eu acho que o momento é agora, tá? Eu quero falar agora pra vocês sobre as duas coisas que eu deixei pro final do vídeo, que é o maior motivo para você não comprar, tá? Esse aqui é o maior motivo. Por favor, não compre o treinamento se você está passando por isso daqui, ó. Se você estiver passando por um aperto financeiro muito grande e tiver precisando de resultado a curto prazo, curto prazo que eu tô falando um mês, dois meses, três meses, cara, esse treinamento que não é para você. O que eu indica é que você saia desse sufoco, tentando vender alguma coisa antes, tá? Eu tô sendo muito sincero aqui com você, eu não quero te enganar, tá? Eu não quero te enganar, eu não quero que você se frustre. Eu não quero que eu não quero estragar um sonho aqui, porque eu sei que é o seu sonho trabalhar na internet, assim como foi o meu um dia, tá? Então, se você está passando por um sufoco muito grande financeiro, se ajusta primeiro, tá? Tenha paciência. Se você precisar de trocar uma ideia, eu vou deixar o direct do meu Instagram aqui embaixo. Posso te dar algumas ideias de como que você ganha uma grana antes, sabe? Mas se você está nesse aperto e está precisando de resultado muito rápido, não compra, não, tá bom? E o presente que eu quero dar para você, que é o seguinte: eu tenho três coisas para entregar para você. Primeira coisa, olha só, clicando no link que está aqui na descrição, no primeiro link da descrição, você vai comprar o treinamento. Tá? e vai ganhar os meus bônus premium. Quero mostrar para você quais são os meus bônus. Você vai chegar uma página linda como essa aqui. Você vai ter seu e-mail, sua senha toda cadastrada aqui. Isso acontece total, tudo no automático. Tá, quando você compra, você já recebe um e-mail com o seu login, sua senha da minha área de membros. Olha o que, que eu preparei para você: é uma área de membros separada. Tá, que eu preparei para você, e aqui tem 10 bônus prêmio, 10 bônus prêmio. Quero mostrar para você rapidamente o que é esses bônus, mas vou deixar aqui na descrição um link com esses bônus também para você dar uma olhada. Eu tô olhando aqui para baixo porque eu tô olhando o tempo de vídeo aqui, eu não quero tomar o seu tempo a respeito demais o seu tempo, tá? Eu quero ser o mais rápido possível, mas este computador está demorando para abrir os meus bônus premium, mano. Caraca, que sacanagem é isso, né? Então, você vai abrir uma página igual a essa daqui. Aí a página vai ser carregada. Você vai dentro da página que vai ter essa mensagem de boa-vinda aqui, né? De boas-vindas. Deixa eu abrir aqui. Vai ter aqui a mensagem de boas-vindas. Foi um bônus que eu criei com muito carinho, realmente, para acelerar os seus resultados, tá? Você vai clicar aqui em treinamentos. E aí, você vai ver aqui o super bônus premium. Você vai clicar nesse bônus, tá? Cara, são 10 bônus, não são aulinhas. Não são aulinhas, não, tá? Ó, aqui tem um seja bem-vindo que não é bônus, tá? Esse aqui é o bônus premium 1. Ó, bônus premium 1. Eu vou fechar o bônus premium 1, olha quantas aulas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, só o bônus premium 1 que é um bônus de YouTube tem mais de 10 aulas, tá? Aqui tem um bônus 2 que é vídeo nugget, ensinando a fazer vídeo nugget. Se você não sabe o que é vídeo nugget, são aqueles videozinhos do Instagram que tem uma legenda em cima e embaixo. É, Roteiro magnético para vídeo, fábrica é, de leads, né? é um bônus 4 aqui que eu te ensino. tem vários e-books prontos para você pegar aqui e já usar como sua isca digital. É, postagens no Instagram. Eu te ensino como que faz postagens no Instagram aqui de forma muito profissional e crescer seu Instagram. Aqui a gente tem um pacote profissional para Facebook, fanpage, imagem, um monte de coisa. Temos o grupo network VIP onde as pessoas se conectam, conhecem empreendedores digitais, fazem parcerias e mano é muito da hora. É, aqui é a minha mentoria que você vai marcar. Eu quero falar sobre isso daqui a pouquinho. Eu vendo separado essa mentoria por 997 reais. Estou dando para você de bônus essa mentoria vou explicar para vou explicar para você como que funciona isso daqui é um pacote de imagens profissionais são mais de 100 imagens aí profissionais você baixar e um bônus 10 de black hat para YouTube que você pode posicionar vídeos rapidamente só com esse bônus aqui são 10 bônus Premium dentro de uma área de membros separada eu, eu faço um desafio para você eu duvido se você encontra uma pessoa que tem esses bônus assim ó só só isso aqui já valeria o custo. Segundo bônus, é o meu suporte VIP. O que, que é isso, Ricardo? tô precisando de tal coisa. Cara, não tô conseguindo a resposta legal aqui. Lembra que eu falei para vocês que no Fórmula Negócio Online o suporte ele era meio deficitário, assim? Tipo, não era tão pessoal. Por isso que eu criei esses bônus, porque eu consigo, eu e minha equipe, a gente tem eu tenho uma equipe que, que responde também, vai responder o WhatsApp para vocês, é, vai tirar a sua dúvida de forma pontual. Ricardo, é tal coisa. A gente vai correr atrás e vai tentar resolver junto, tá? E eu, eu me disponibilizo a fazer isso por, por você, tá? Esse aqui é um, um, dos, um dos bônus que eu tenho aqui pra você. E a terceira surpresa é a minha mentoria. Só a minha mentoria, eu vou mostrar aqui pra você, ó. Minha mentoria, eu vendo por 997 reais separado na internet. Vou entregar pra você de graça. O que, que é isso? Depois de você montar toda a sua estrutura, a gente vai andar em... Todos os pilares da sua estrutura. Vamos analisar seu Instagram, seu blog, seu YouTube, seu Facebook, tudo que você criou, a gente vai analisar. E ajustar algumas arestas que talvez precisem ser ajustadas para poder, poxa, que você tem resultados, tá? Esse, esse é meu compromisso com você. Cara, eu quero mostrar agora para vocês que dois alunos meus de mentoria, é, os resultados deles, tá? Primeiro, quero te mostrar o resultado de um dos meus alunos. Eu até chamei ele para fazer uma live comigo, que é o Anderson, que ele fez mais de R$ 1.600 nos primeiros 35, 38 dias, uma coisa assim, eu não me lembro exatamente, mas foi mais de R$ 1.600 com as dicas que eu dei para ele. Quero deixar o depoimento agora do Rafael Trindade que é um cara também incrível, que está ganhando dinheiro na internet aí. Se liguei no que ele falou. Olá pessoal, tudo bem? Me chamo Rafael Trindade e eu sou um aluno da mentoria do Ricardo Alckmin, tá? Então eu estou passando aqui para deixar um depoimento bastante importante, principalmente para ti que está com dúvidas aí de fazer ou não essa mentoria com o Ricardo, tá? O Ricardo é um cara espetacular. Eu vou contar para vocês uma coisa. Na, na primeira vídeo aula que eu tive com o Ricardo, Há cerca de 30 dias atrás, mais ou menos, ele me deu uma sacada, uma sacada, que dois, três dias depois eu coloquei em prática e já obtive os meus primeiros resultados. Isso mesmo. Não, eu estou falando no plural, porque foi mais de um. Só com uma sacada que esse cara me deu, eu já fiz duas vendas nos primeiros dias. Então, assim, se tu tem alguma dúvida de que o Ricardo é um cara que vai te ajudar com essa mentoria, não tenha. É um cara excepcional e digo mais, nós estamos apenas no início da mentoria e eu já tenho resultados graças ao Ricardo, tá? Agora presta atenção, eu não estou aqui em hipótese nenhuma prometendo resultados para você, porque eu também tive alunos que não tiveram resultados, mas se você aplicar o que tem dentro do treinamento, tirar todas as suas dúvidas, estudar e aplicar a técnica do caiaque, estudar e aplicar, Presta atenção no que eu vou falar agora. Até dar certo, eu garanto para você que você pode ter resultados também, tá bom? E se você quiser embarcar nessa jornada junto comigo, mano, e ter resultados junto comigo, eu te faço um convite agora. Desce aqui, clica no link aí abaixo, bora pro Fórmula Negócio Online, te espero na área de membros, na minha área de membros aqui também. Valeu, tô indo nessa.